E aí galera beleza vamos lá para nosso resumão vamos para nossa aula 15.2 Vamos lá na tela geografia na área os países emergentes vimos que nós temos na... falamos muito de Brasil né Nós temos aqui ao nosso lado um outro emergente nosso parceiro também econômico a Argentina, e temos também o México lá na América do Norte na América Latina os principais países né, emergentes são esses ok na Ásia nós temos os tigres asiáticos a Coreia do Sul Taiwan Hong Kong Singapura e os novos tigres asiáticos Tailândia Indonésia e também a Índia falamos um pouco sobre a Índia né essa Índia que é, tem uma grande desigualdade social, tem um, um sistema é, econômico também frágil, demonstrando muita desigualdade social, um país que também ainda evidencia muita pobreza. Né? E lá são um bilhão de habitantes, um bilhão vírgula dois milhões de habitantes. Então é muita gente que vive lá na miséria, na, na, na pobreza. E evidencia também esse subdesenvolvimento, beleza? E falei para vocês também que, que lá eles têm uma, uma referência, são referências em muitos pontos, principalmente na linha de pesquisa, na área de tecnologia da informação, de softwares, né? Então quer dizer que realmente a Índia está se despontando nesse mercado internacional. No entanto, é emergente, no entanto, subdesenvolvido, ok? e aí nós temos na África a África do Sul que também falei que tem problemas bem parecidos com os nossos aqui da América Latina né? tem o um problema lá de de também desigualdade social tem problema de corrupção tem problemas de desigualdades sociais tem problemas de racismo né então é isso são aí esses países que a gente pode citar como um, alguns desses países emergentes que temos pelo mundo, ok? Aí, ó, falamos também dos BRICS, né? Temos aí Brasil, Rú Rússia, Índia, China e África do Sul, ok? A China, ela desponta, esqueci de falar, ela desponta como uma grande potência, ok? A China desponta como uma grande potência mundial econômica. No entanto, ela Evidencia também, ela tem esses problemas de ordem social e econômica graves, esses problemas é, de emprego, lá né? então quer dizer que eles também tem esses problemas que são, estão relacionados diretamente ao subdesenvolvimento, embora eles sejam uma potência econômica mundial, bate de frente com os Estados Unidos, ok? As potências econômicas mundiais hoje Estados Unidos e China. Só que em contextos sociais bem diferentes. Né? A gente vai ter um momento em que a gente vai conversar sobre a China. Né? Nesse momento agora é só para você entender que é, embora seja essa grande potência econômica, ela é considerada também uma emergente. Ok? A Rússia, já falamos também, ela era socialista. Ela fazia parte da União Soviética e hoje faz parte desses emergentes. Ok? Vamos lá. Aí eu depois mostrei para vocês né, o Brasil, seus principais parceiros comerciais, e falei para vocês que a China é o maior parceiro econômico do Brasil na atualidade. Embora, com todas as crises que estamos passando, ainda a China é o maior parceiro comercial do Brasil, OK? Superando os Estados Unidos. OK? Beleza. E também mostramos para vocês que nós temos a nível internacional algumas empresas multinacionais brasileiras que se destacam. Olha só a Vale. A Vale é uma empresa que se destaca internacionalmente, a Petrobras, Bolsa de Valores Está aí para comprovar que a, que a Petrobras vende suas ações, todas elas vendem, né? Mas as que a gente mais ouve falar realmente é a Petrobras. Por tantos, é, por tão, por, por, pela grande importância que ela tem para a nossa economia, para o nosso Brasil. Gerdal, Embraer. A Embraer é uma empresa de aviação, galera, que tem uma das maiores tecnologias do mundo. Na produção de aviões, ok? E é nacional, é do Brasil. Embraer produz aviões com tecnologia nacional. Olha só, professor, nós somos subdesenvolvidos e ao mesmo tempo a gente produz avião. Que absurdo, né? Interessante isso aí, uma grande reflexão. Vamos lá. Então, olha só, temos também a Votorantim, a Udebrecht, entre outros aí, ok? Então agora você vai ficar aí com sua tarefa e daqui a pouco a gente volta para ver se você acertou tudo beleza vamos lá até daqui a pouco e aí galera fizeram atividade beleza olha só eu acho que está todo mundo aí né vendo que realmente é um assunto interessante que faz parte do nosso dia a dia faz parte da nossa vida faz parte do, do nosso mundo tanto local como regional como mundial, nós estamos inseridos nesses três contextos: local, regional e global okay? E demonstrando agora para vocês a nossa condição, a nossa brasilidade para a gente entender é, como a gente é visto e como a gente é categorizado e o que, que isso interfere na, na, na noção de desenvolvimento, que nós temos em nosso país, OK? Vamos lá. Vamos ver se você acertou as questões. Vamos lá para a questão 1. Conjunto composto por algumas das economias em desenvolvimento que apresentaram melhorias nas suas economias ao longo dos últimos anos e combinam uma grande atratividade. Olha aí que não está é, errado não, viu, pessoal? Não é atividade não. É atratividade, de atrativo, né? Para investidores estrangeiros. Esses países organizaram-se informalmente por meio de uma sigla e, recentemente, criaram um banco de ajuda monetária para os países periféricos. Em desafio, claro, ao Fundo Monetário Internacional e ao Banco Mundial. Pois é, galera, olha criar um banco de ajuda monetária. Isso aí até o texto já já está nos dando mais informação importante, né? E claro que você vai lembrar do que a gente falou, né? E a gente está falando de que do G20, dos grupos de países emergentes, nós estamos falando do Mercosul, que são os blocos, que é o bloco econômico formado por países em desenvolvimento. Nós estamos falando dos BRICS, composto por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul o almiste formado por México, Indonésia, Coreia do Sul e Turquia. Professor, essa daí eu lembro, professor. Tava bonito lá naquele, naquele desenho lá, aquelas letras. Exatamente. Os BRICS. Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. OK? Questão 2. Trata-se de um país que faz parte do grupo chamado BRICS. Olha aí, está falando só de um país, hein? Acho que ele está querendo saber que país é isso. Sofreu uma profunda crise ao longo dos anos 90. Superou as suas dificuldades econômicas a partir das exportações de combustíveis fósseis, sobretudo o petróleo. Apesar de não ser, tá, já está dizendo que não é uma nação desenvolvida. Ela é respeitada, ela é temida por muitos países em razão do seu poderio militar. A pergunta que eu falo é, lembra que eu falei desse país? Foi a aula passada, né? Vocês lembram que eu falei que tem um país que ele deixou de ser socialista? Ele deixou, ele não conseguiu manter a sua ideologia e sua economia planificada e passou por esse processo de transição de socialista para capitalista. E nesse nesse intervalo foi a década de 90 que ele sofreu para passar por esse processo de adaptação. OK? E aí, Vamos ver se você acerta é que país que a gente está falando? Vamos lá no quadro. Professor, eu acho que eu acertei essa. Professor, eu tô achando que é mamão com açúcar. Vamos lá. Será que é o Brasil? Foi o Brasil que a gente falou que era socialista, é? Hum, é o Brasil que tem um grande potencial bélico. B é a Rússia. C é a Índia. D é a China. E é a África do Sul? Aí professor, eu acho que é a China. Olha, a China tem um grande exército mesmo. O exército da China é um dos maiores do mundo. Realmente poderia confundir você, né? Mas a, a questão está dizendo, olha só, você pode ter se confundido aqui, quer ver? O país chamado BRICS sofreu uma crise. Pode você pode ter confundido aqui, eu dizer que ele era um grande produtor de petróleo. Né? No caso, não, é, é outro país, não é a China. Será que é a Índia, professor? Não. A Índia também não. A África do Sul, professor? Não. É a Rússia. Nós falamos que ela era a república mais importante da antiga União Soviética. Beleza? Então, professor, essa daí eu achei mamão com açúcar. É verdade, estava fácil. Só errou quem não conseguiu prestar atenção bem na, na, nas características da Rússia. E galera, olha só uma, a, a questão nos mostrou outra informação importante sobre a Rússia. Eles exportam muito petróleo, tá? Lá é um país muito gelado, mas lá debaixo daquele solo tem muito petróleo também, ok? Vamos lá. Parabéns quem acertou. Quem não acertou, sem problema nenhum faça uma releitura e que você vai ficar top sobre a Rússia. Beleza? Vamos lá, questão 3. A diversificação econômica atual de Brasil, México, Argentina, se deve, entre outros fatores, ao fato de terem assumido no passado. O que eles assumiram anteriormente? Estamos falando que eles são diversificados economicamente. Né? A... A dianteira na industrialização de suas economias em relação a outros países latino-americanos? B, as dificuldades de produzir produtos como café, arroz, feijão para exportação internacional? Bem, e tá, a, a B está dizendo que eles, tão, eles tiveram dificuldade de produzir isso, né? A gente sabe que as commodities, isso aqui são chamados commodities, vimos na aula. Então nós. Tínhamos essa dificuldade de produzir isso aí para exportação internacional? Beleza, vamos lá. C. A responsabilidade de importar produtos para os países desenvolvidos. A responsabilidade de importar produtos para os países desenvolvidos de forma legal. Aí está até fora de contexto, mas vamos lá. D. A inserção de impostos de produtos importados e a criação de emprego para estrangeiros. Olha só que bonito. Quer dizer que a gente está dando emprego até para o estrangeiro, é? Né? Nossa, está sobrando emprego aqui. Beleza. É a criação de um método eficiente de economia nacional diante dos padrões internacionais de exportação. E aí, galera? Será que todo mundo acertou? Professor, eu acho que é a letra A. Não, professor, eu estou achando que é a letra B, porque nós. Realmente somos um grandes produtores de, de arroz, café, a gente até exporta. É, mas está falando da diversificação econômica atual. Atual. Embora nós sejamos produtores ainda desses produtos de, de arroz, feijão, café, a gente teve uma diversificação. Olha a palavra-chave aqui, ó. Diversificar. Então a gente saiu desse padrão aqui de commodities também. Ok? Então a gente está falando da letra A. A dianteira na industrialização de suas economias em relação a outros países da América Latina. Ok? Então, tem ainda países que ainda tem muito intenso apenas as commodities, só a exportação de produtos em é, natura. Beleza? Questão 4. Vamos lá, questão 4. África do Sul, Índia e China se industrializaram cerca de um século depois. Olha só, um século depois dos países desenvolvidos. Por isso, são denominados países de industrialização retardatária. Rápida, lenta, atrasada, pequena? Bem, é, a gente pode dizer que nós somos uh, retardatários, ok? Nós conseguimos ver que esses países aí, ó, depois de um século de ter havido a industrialização dos países centrais, né, só posteriormente a gente. A gente teve a industrialização desses países, inclusive até o Brasil a gente poderia ter colocado ali, ok? Olha só, rápida não é, né? Não pode ser rápida. E também não podemos dizer que é lenta. Muito complicado, muito complexo dizer que é algo lento ou rápido. Né? Ou pequena, né? ou atrasada. Digamos que ela foi, retard... ela foi retardatária. É a palavra mais adequada que a gente pode utilizar em relação. A falar de industrialização, ok? E vamos então para uma questão do Enem, galera. Vamos lá ver se você está ligado no Enem. Vamos para a questão 5. Instituto Federal da Bahia: aonde os emergentes querem chegar? Eis a questão. Dois eventos centrais para os países emergentes serão realizados em Brasília. A cúpula Índia Brasil África do Sul e a cúpula Brasil Rússia Índia China. Esperamos que estes encontros tenham grande ressonância para o futuro da cooperação Sul-Sul, assim como o novo papel dos países emergentes na política global. Vamos para o comando. Este novo papel que os países emergentes citados no texto representam na política global se refere, então, ele quer saber qual é esse novo papel desses países, é, né? só saber como é que eles estão, se, se, como é que eles, como eles estão nesse cenário internacional. Vamos lá. A, ao seu extensivo combate à fome, pobreza e exploração do trabalho infantil Através de ações e programas governamentais? B. Tá bonito isso aqui, né, galera? Tá bonito, olha, falando muito de, de, de social aí, né? Que legal. B. A posição de membros efetivos no Conselho de Segurança da ONU, inclusive liderando missões, como foi o caso do Brasil no Haiti? C. A sua recente equiparação em termos bélicos a países como os Estados Unidos e Japão, o que os eleva ao patamar de potências militares, D. ao aumento da sua influência e poder na governança econômica global devido aos bons índices de crescimento de suas economias. Professor, eu marquei essa aí, eu achei bonita pois é tá bonito isso aí mas vamos ver vamos lá na outra letra E. ao protagonismo nas questões ambientais e de desenvolvimento sustentável visto que diminuíram visto que diminuíram significativamente suas emissões de gases e estufa pois é galera olha não tá muito fácil essa questão não viu um novo papel dos países emergentes na globalização. Parabéns, você realmente, a letra D realmente está bonito. Aumentou o poder de influência, aumentou o poder econômico global desses países e também eles tiveram um índice de crescimento interessante de suas economias. Beleza? Então, dessa forma, a gente termina aí mais uma teleaula, mandando um abraço para você. Continue seus estudos aí e até uma próxima. Valeu, um abraço!